Olha aí, pessoal. E a próxima Origana e Passiga Pernambuco, na PR 95. Próximo quilômetro 16, um acidente aí. A gente arre uma moto, né? Puta tudo aí, ó. Teve vítima, pessoal. Teve vítima. Vou mostrar pra vocês aí o estado do carro. Fiquei sabendo que foi um carro e uma moto. Deixa eu mostrar aí pra vocês aí a situação do carro ali, ó. Agora por 6h40 da noite aí, na PR 95, né? Olha aí, pessoal, foi um carro, caminhão, viu? Carro, caminhão. Já tive informação, tem duas vítimas, né? Eu não vou apostar, eu vou mostrar pra vocês não, pessoal, a vítima não. Só a situação do carro. Aí, próxima feira de gado de Passiga, Pernambuco, vai. Quilômetro 16, o acidente. De frente ao Origano, pessoal. É um hotel, né? Origano é um hotel, pra quem não conhece. Ia. Isso é o hotel Origano. Os guardas municipais estão ali. Duas vítimas fantasmas, pessoal. Caminhão, um arro. Arro pequena. Eu não vou poder mostrar não pra vocês não, a vítima não. Aí foi, nossa, foi feio, viu? Caminhão de galinha. Não sei se vocês podem ver aí. Arro pequeno, né? Deixa eu mostrar aí pra vocês sair da a situação do caminhão de granja, né? Teve jeitão, pessoal, teve jeitão. Teve duas vítimas aí, né? O povo tá tudo aí, ó. Bastante jeito olhando. Teve jeitão aí. Tem olha aí na estrada, a polícia tá ali, o guarda municipal. Caminhão carregado de galinha. O menino tá ali, ó. Vou arrodear pro outro lado pra mostrar a situação do carro pra vocês aí. O brilho, o pano já, né? Tá coberto com pano, a minha aí da alguma empresa carrega galinha. E próximo ao quilômetro 16, pessoal, e Passiga Pernambuco, pé 95. Hein? Aí, ó. Nossa, foi feio, nossa, foi feio. Duas vítimas. Duas vítimas aí, não teve. A minha todinha. Como tá aí, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Nossa, foi grave, hein? Nossa, meu. Grave mesmo. Nossa, meu filho. Tu conhecia o menino? Faleceu? Conheceu? Ele é da onde? VTC. VTC, é. Como é o nome dele? Não sei o nome dele não. Sabe o nome dele não, mas tu conhecia, né? Ah, não sei o nome dele não. É. Olha, tá coberto ali. Duas vítimas, né? Conhecia. Deixa eu mostrar o outro lado pra vocês. Vai tirar aí a vítima, né? Olha, que o menino aí tá... O menino tá aí faixando aí agora, né? Vai tirar a vítima, teve duas. Estão botando a faixa, mandou o carro, né? O motorista do caminhão, ninguém sabe onde tá, né? Vocês saiu daí. E vocês podem ver aí. Ninguém sabe se ele sobrou e foi e sobrou dos dois, né? E vocês podem ver. Tem um acidente aqui, tem uma pessoa junto com ele e pode ir agora. O nome do menino é Juca, pessoal. O nome do menino é Juca, que tá do acidente, né? Tá abrindo aí pra olhar. O povo tá abrindo. Conhecido como Ju. Tá da região de Passiga mesmo. Muito grave. Na faixa mesmo no meio da uiva, né? Já teve vários acidentes essa uiva aí. Da PR 95. O menino tá botando a fita aí e manda ninguém passar. Ele tá botando a fita aí, não sei se pode ver. Foi grave, hein? Porrado na uiva. Somu tá aí, mas o Somu nem adiantou, pessoal. Porque não precisou, né? Não tinha mais jeito, né? É um grave acidente aí na PR 95, pessoal. Quilômetro 16. Próximo, a feira de gado de Passiga. De frente ao Origano, viu? Pra vocês verem aí, ó. Teve vítima aí, fatal, né? O menino de galinha sabe que tava certo, tava errado. Não dá pra saber. Só puxar o ômega ali do. Tá bom, meu filho. Na hora. Puxar o ômega ali, a gente vai saber. Pô, tá tudo aí, ó. Morreu. Olha o motor do carro onde veio parar, pessoal. Veja aí. A porrada foi forte, mãe. Olha, isso é o motor do carro, uma parte do motor. Veja aí. Embaixo do caminhão. O lugar embaixo. A opinião de ficou embaixo do caminhão mesmo. Não sei se pode ver, estourou o motor, estourou tudo.
A porrada foi muito forte, tá vendo? Deixa eu ver o para-choque, ia. O acidente foi mesmo na uiva, ia. Tá, de hora, o homem saiu arrastando, né? O homem saiu arrastando, foi mesmo, ia. Na uiva mesmo, pessoal, algum sobrou, né? Sobrou, ó. A batida foi, ia. Aí, onde foi? Eu acho que o menino sobrou, pessoal. O homem vinha certo, ó. Foi? O homem vinha certinho aí na mão dele. O homem vinha certo, o menino sobrou. Aí, o homem chegou a frear ainda. Ainda tem as marcas do freio do homem e ainda. E o menino, a mão dele, essa outra mão aí, ó. Eu não sei se ele bebeu, ninguém sabe aí dizer, né? E aconteceu. O homem vinha certo. Por a freada do homem vinha certo a mão dele. Os quatro ligados ali. Agora o outro menino sobrou. O menino do arro baixo, né? Aí é o hotel ligando, né? Então, o minhão, não sei se pode ter vida espalhado no meio da pista. Frito por todo canto. Foi agora por volta das 6h40 da noite. Ó, para do ar. E o homem ainda botou pro orçamento ainda, pessoal, mas não teve jeito, hein? O homem ainda pegou a faixa do orçamento, mas não teve jeito, não. Foi muito grave, muito grave, muito grave, não. O chegou. Parte do motor novamente para vocês. Vou mostrar aí na frente para vocês e vou encerrar aí. Acho que ele pegou a contramão. Um já tá aí, ó. Ó, tá ali também. Beber, beber normal. Agora beber que tá. Ele bebeu aí, sobrou na. Mostrar aí pra vocês verem. Arrepiando, né? Vítima, né? Felizmente, né? Pode fazer na saída da. Farmácia e tava bebendo, né? Aí. É isso aí, pessoal. O trânsito tá aí organizando. A turma tá toda aí. Já vai saindo aí o arro. Eu vou encerrar aí, pessoal. E mais informação eu trago pra vocês aí.